7 para referência 200 no Rio 150 graus, 629. Não discuta essa pouso, a parte frequência ali. Boa. Grato, 07, boa noite. Faz 5086, Torre do Rio, pista 20, esquerda, Senegal no 005, vento no 60 graus, 2 de março. Complete o procedimento, chame. Thank you.
5086, pouso autorizado 20 da esquerda, vento com 60 graus, 99, azul 5086. Cuidado, pouso 20 da esquerda, azul 5086. Eu vou fazer a minha vez. Viva direita, Delta 217, azul 5086. Santa 3934, é a torre do Rio. Pista 1120, esquerda, Senegal 9005. Vento 1970, grau 10 nós. Vejo vento e reporte final. Autorizado 20 esquerda, vento 1970 graus, 10 nós. Após decolar, conduzido 19 de montanha. Decolar 20 esquerda, após entrar de 19 de voo. Santa 934, autorizado pouso 20 esquerda, vento 1970 graus, 9 nós. Autorizado pouso 20 esquerda, Santa 934. Torre do Rio, é o LSU 02. LSU 02, Torre do Rio. Sailene para pouso na URCA. Entendi, LSU 02, que é legal no 005, que na URCA você vai sair. 1005 em URCA livre, LSU 02.
Pronto. Eu faço o acesso control, vou fazer o Dalera e manter o 20 esquerdo. Marinho, amém, 20 esquerdo, tem 47, mano. Tá 3-9-3-4-1, só o segundo, Lisa, vai ter 3-4-1, na T-Delta, na T-Delta, só o Rio, no D-Delta, na Delta, ou no 2-1-7, tá 3-9-3-4. Então, 4741, decolar com 3020 esquerda. Vento 180 graus, 99. Após decolar, com 119, decimal 9. Então, 4741, decolagem autorizada, 200 esquerda. Torre 1, uma boa, papapá, whisky de Zulu. Papapá, whisky de Zulu, é a torre de Rio. Vento 120 esquerda, que é legal no 025. Vento 180 graus, 99, é a parte final. Reporta na final, Luiz Pedro Lúcio. Papapá, Whisky, Zulu. Autorizado pouso, 20 esquerda. Vento 180 graus, 8 nós. Autorizado pouso, 20 esquerda, Whisky, Zulu. Papa Serra, Eco, Charlie Eco, Correio do Rio, boa tarde. Fique 130 esquerda. Quenegal 90, 05, vento 180 graus, 8 nós. Complete o procedimento, reporte final. Esse Gelo Zulu reporta um veleiro aqui, bem na curta final. Fecha no visual, porém, a gente vai vendo que está totalmente fora da área de registro das molhas. Nada, tem o Zulu, mas tem a vela aí bem alta. Alfa Mike Romeu, pronto, ponto, espera, Alfa 2-0, pronto. Alfa, se é Alfa Mike Romeu, cuidou da galera e mantém 2-0 esquerda. A gente mantém 2-0 esquerda, Romeu. Do Rio, papapá, Mike, Victor Hotel, ponto 020 da esquerda, está pronto. Papapá, Mike, Victor Hotel, Torre do Rio, boa tarde. Não tem ponto 0 não. Mantém ponto 0, boa tarde, senhor Mike, Victor Hotel. Papapá, Wilson, Zulu, no solo, com 5-5, livre à sua direita agora, com o Charlie, nada que Charlie, chega no solo Rio, 1-2-1, desse montagem.
Viva direita, Golf Charlie, na Charlie, 1217, grato. Papa Sierra, Alfa, Michael, Rio, decolagem utilizada 20 esquerda. Vento 180 graus, 8 nós, após decolar, Rio, 119, nesse momento. Nossa decolagem 190, Alfa, Michael. Passear Eco Charlie Eco, autorizado com 20 esquerda. Vento 180 graus, 8 nós. A gente está no visual também, por quê? É para sair para pouso ou vai dar remitido? Ah, vai dar pouso. E a gente não tem nem essa autonomia, você pode informar, porém, como está atrás da voz, você não pode mandar. Vai aguardar que ele ligue na do Rio para poder falar. Mais três para o hotel, gente. Papaterra Eco, Charlie Eco, no solo aos 5-8. Para a direita, para que o esporte do Norte Delta, na Delta, para o Rio 2-1, de Timor-Teste.
a mais de distorção. Vamos tentar alinhar na 20 esquerda e decolar dentro 180 graus 7 nós, após decolar com 2019 desse modo. Autorizado a linha e decolar 20 da esquerda, papapá, mais Victor Hotel e chama 19 graus. Boa noite, 3939, 3939, Ponte de Espera 20, pronto. 3939, Ponte de Espera 3939, entrando ali e mantendo 20 esquerda. Mantém 20 da esquerda, tá 39, decolagem autorizada 20 esquerda. 19, 0 graus, 8 mais. Após decolagem, o controle Rio na sequência 119, decimal 0. Decolagem 20 esquerda, após controle Rio 119, decimal 0, 3939. Boa noite, é o Papa Romeu X, Alfa, Ponte Espera 20. Papa Romeu X, Alfa, Alfa, Ponte Espera, boa noite. Estou autorizado a linha na 20 esquerda e decolar. Vento 119, 0 graus, 8 nós. Após decolar, chega o controle Rio, frequência 119, decimal 0. Autorizado a linha e decolar da 20 esquerda e a próxima controle 119, decimal 0. Ponte Espera, Alfa.
Rio, Gota 399, pronto, Gota Espera da 20. Gota 399, Torre do Rio, boa noite, mantenha o ponto espera, vamos aguardar uma liberação do consultor de Rio para sua decolagem. Tan 3919, autorizado a linha 20 esquerda e decolar. Vento 19, 0 graus, 8 nós. Após decolar, com tudo isso, 19, 0. Autorizado a linha decolar 20 esquerda, contrário a pausa 1990, 3 Boa tarde, 2783, Torre do Rio. 20 esquerda, que é legal 10-06. Vento 19, 0 graus, 9 nós, reporte nacional. Reporte nacional, 2783. Azul 2783, autorizado pouso, 20 esquerda. 19, 0 graus, 8 nós. Livre pouso, 20 esquerda, 2783. Torre do Rio, boa noite. Gol 1037, ponto da pista 20 esquerda, pronto. Cliente da aeronave na aproximação. 1037, torre do Rio, boa noite. Mantenha o ponto de cara na alfa. Mantenha o ponto de cara na alfa, gol 1037. Thank you.
1037, autorizado ALN, mantém 20 esquerda. Autorizado ALN, mantém 20 esquerda, 1037. Azul 2783, Paulo 13, e vai ataque 3, Golf Charlie, na Charlie, chama Paulo Rio, 121, decimal 7. Golf Charlie, chama 27, Azul 2783. Polo 037, decolagem autorizada, 20 esquerda. 480 graus, 7 nós. E após decolar, faz o vídeo 19 desse momento. Já decolagem 20 esquerda, faz o controle 190, voo 1037. Golfo 10 Romeu, Torre do Rio. Galeão para a prefeitura. Para a próxima armada, autorizada. Até Golfo 10 Romeu, PNL 0006. Autorizado de a Torre do Sul, limitada a 7.5.0.10, é forte passando o Rio. Vai passar o Rio Sul para seguir na coordenação do Golfo Gillette Romeu. É, chegou o Gillette Romeu, no 3-0, desse monte de futebol. Sei lá. Thank you.
4, 7, 5, torre do Rio Bonense, 2-0 esquerda, terminal no 0, 0, 6, vento 1, 8, 0, 7, nós, reporte nacional.